aparentemente, as câmeras capturaram potenciais invasores domésticos e alienígenas em flagrante. O popular dispositivo de segurança da campainha capturou o momento em que uma misteriosa bola de fogo verde cruzou o céu noturno da Louisiana, provocando teorias da conspiração de que o objeto poderia ter origem extraterrestre. As imagens da câmera da campainha capturaram a vista incrível, escreveu o serviço meteorológico AccuWeather, ao lado de um vídeo Twitter do avistamento no estilo Grande Gatsby, que ocorreu em 14 de julho às 4h30 em Gretna. A American Meteorological Society está agora investigando o último clipe misterioso, de acordo com a Jump Press. O clipe, capturado por meio do dispositivo de segurança onipresente, começa de forma inócua, mostrando uma rua suburbana sonolenta nas primeiras horas da manhã. Eu estava dirigindo para casa, logo na saída da I-35, quando vi três objetos semelhantes a esferas no céu noturno. Peguei meu telefone e comecei a filmar esses objetos com meu telefone. Conforme observei mais, notei que um quarto objeto apareceu de repente. Eles quebraram a formação de triângulo e passaram a pairar horizontalmente. Enquanto eu me aproximava dos objetos, o quarto apareceu diretamente na minha frente, segundos depois de estar à minha esquerda. Cheguei a um sinal de pare. Eu observei e ouvi. Eu vi um helicóptero perto do objeto que apareceu perto de mim, mas não o filmei. O objeto começou a pairar mais perto de mim. Pelas minhas experiências anteriores, presumi que seria levado e colocado de volta com o tempo perdido como antes. Vale a pena mencionar que tive muitos avistamentos de OVNIs, encontro com vários seres e até 12 horas de tempo perdido. Eu vi esses seres, os Greys, manifestarem plenamente esses avistamentos com frequências harmônicas e tonais, juntamente com o uso avançado de tecnologia psiônica. So these things are just literally just sitting there, but moving very slightly. That's weird.
múltiplas esferas brilhantes, parados sobre o oceano na pista del mar. Eles estavam parados em um triângulo, depois em um círculo, depois absorvidos por uma nova formação, processo repetido 5 vezes ou mais. Eles então desapareceram. Os aviões foram então redirecionados de volta para a área.
vídeo compartilhado no TikTok, sem maiores informações ou detalhes desse avistamento ocorrido no mês de junho de 2023. That. Hey, what is that? Do you see that, guys? What is that? Hey, is that aliens? Is that... What is that? Is that a helicopter? What is going on? Are you kidding me? What is that? Someone call somebody. 911. What is that? Southern Illinois? Aliens? Oh, I'm not even... I don't know. 2023, we've made contact. It's just sitting there now. Now it's just sitting there. Oh my goodness. It's an alien. What is that? That was right over the house, guys. This is so crazy. Oh my goodness. It's still up there. That's pretty far up there.